Vou ligar pra minha amiga. Atende, amiga! Ah, atendeu! NôNOKA! Que bom falar com você! Menina do céu! Aqui nessa mansão onde eu trabalho, tudo é fachada, amiga! Por quê? Conta logo! Olha que babado! Aqui nada é dos patrões, tudo é emprestado! Como assim? Não entendi. Veja bem, a roupa que o patrão usa é de um tal de Hugo Boss. A gravata é de um tal de Pierre Cardin. Tá me ouvindo, amiga? Olha, o carro é de uma tal de Mercedes. Parece que nada é deles, amiga. Ah, e o pior de tudo você não sabe ainda. Outro dia o patrão tava no telefone falando. Olha, menina, que tinha um Picasso! Mentira, amiga! É pequenininho de dar dó. A NôNOKA já viu. Sem maldade, é claro.